Olá, Cabo Frio, programa Cartão Vermelho no ar. Eu, meu convidado de hoje é uma linda sexta-feira 13. Cara, e é uma sexta-feira 13 de lua cheia. Você sabe o que é uma sexta-feira 13 de lua cheia? Hoje o lobisomem se acaba. Sabe há quanto tempo não tinha uma sexta-feira 13 de lua cheia? 20 anos. Rapaz, eu tô até vendo aqui, eu acho que o pessoal aqui vai tudo virar lobisomem. O pessoal aqui do estúdio tá tudo bravo já, rapaz. Sexta-feira 13, sextou. Bem, mas vamos lá, Cartão Vermelho ao vivaço agora, 13 horas e 15, é, não, 14 horas e 40 minutos. E você pode acompanhar o programa aqui pela emissora, pela Jovem TV, dentro da TV a cabo Costa do Sol, ou em qualquer lugar do universo. Basta entrar na rede social Facebook, na fanpage da Jovem TV e assistir. Você também não está aí vendo ao vivo, obrigado aí pela audiência. Bem, meu convidado de hoje é um vereador muito atuante da cidade de Cabo Frio, do PSC, mas indiferente a ser um vereador muito atuante, é uma pessoa que eu conheço há muitos anos e tenho um respeito muito grande pelo caráter, pela integridade, pela moral, pela linda família e pela dedicação que tem à coisa pública muito antes até de ser vereador. Eu estou falando de Silvio Blau Blau. Bem-vindo ao Cartão Vermelho, meu amigo. Muito obrigado, quero agradecer o convite, Alex Garcia, junto aqui à Jovem TV, todos os seus organizadores. Quero deixar o meu boa tarde a Cabo Frio e interagir junto com vocês, junto com a Jovem TV, nesse programa de muita audiência. É, Blau Blau, eu acho que a pergunta inicial é... Seu nome é Silvio. Certo. Certo. Como saiu o Blau Blau? Acho que é a primeira pergunta de quem está em casa, porque ninguém te chama de Silvio. Eu acho que nem a esposa te chama de Silvio, eu acho que até ela é Blau Blau. Da onde surgiu esse apelido tão marcante, tão forte? Bom, esse apelido aconteceu junto ao trabalho de empreendedorismo, que foi efetuado na época dos anos 88, onde eu utilizava o trabalho junto com a Caipifruta. Era a Caipifruta ali no canal do Itajuru, próximo onde existia o Chemichu. Quando eu montava a Caipifruta, naquela época nós tínhamos turistas, tínhamos bastante gente visitando. Veio um grupo de alemão, situou-se na minha barraca tomando caipiríssima, caipiríssima, e toda hora eles falavam blá, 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 e eu não entendia nada. Aí o guia turista chegou assim, pô, toda hora estão me chamando blá, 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 blá. Olha, porque blá, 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 blá em alemão é como se fosse cachaceiro. Aí todo ficou bacana. Aí blá, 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 e saiu blá, blá. Aí ficou blá, blá, aproveitando também por o meu nome ser Silvio, o pessoal me chamava muito de Silvinho, existia aquela música Meu Ursinho Blau Blau de Brinquedo, e daí deu continuidade junto a esse apelido tão carinhoso que eu preservo muito e eu sou muito bem conhecido com esse nome. É essa fase da barraca de Capifruta, que eu não sei se você ainda mantém ela trabalhando ou terceirizou ela, mas essa foi uma fase muito marcante, né? O Blau Blau era parte de todas as festas e eventos de qualidade nessa cidade. Era difícil imaginar uma festa, um evento, um show onde não tivesse. Que fim levou a Capifruta? Ainda está rolando ainda? A Capifruta hoje está parada por causa das atividades que nós temos hoje de propor, através que nós estamos vereador. Então, a Capifruta está estacionada, não está parada. Porém, eu tenho um grande orgulho que todos os meus trabalhos efetuados é de suma importância. A não ser Cabo Frio, a nível estadual, tem um conhecimento muito grande. Apesar de eu ter formação de engenharia naval, ser também formado em administração pública, mas eu preservo muito essa profissão que eu tenho de barman, porque a Caipifruta hoje é minhas meninas dos olhos. É. E aí, então, o apelido alemão, né? Caraca, que história. Blau Blau, você é cabofriense? Qual é a sua história com a cidade? Eu sei que você tem uma família lindíssima. Conta para mim um pouco da vida do Blau Blau. Não sou cabofriense. Sou de origem paulista, porém criado na cidade de São Gonçalo, que pelo qual, na época de 85, eu comecei a namorar uma menina de Cabo Frio, pelo qual, quando eu cheguei aqui, me apaixonei. Estou com ela hoje, casada há 32 anos, é o tempo que eu estou em Cabo Frio. Muito me orgulho hoje. Queria um dia poder ganhar o título de cidadão cabofriense. Você não tem o título de cidadão cabofriense? Sério? Não tem? Não tenho, não. Cara, mas você já deu o quê? Uns três? Já dei seis. Seis? E não conseguiu o seu? Ainda não. Pretendo, ainda tenho tempo à frente ainda. Quem sabe eu ganharei um título de cidadão cabofriense. Mas, Lula, eu acho que você ganhou dois títulos de cidadão cabofriense, então, de repente, não sabe. Um foi com a sua filha. Você tem uma filha, não é isso? Tenho três filhas. Três filhas. Três filhos.
E são os três são cabofrenses? São três cabofrenses. Então aí você já tem três títulos de cabofrenses. Quem são os filhos e qual a idade? Ah, nós temos o teu mais velho, com 31 anos de idade, que é o Yusuf Davi. Tem a minha moça, que é a minha paixão, a Nádila Davi. Com que anda 20, muito contigo, né? Isso, 20 anos de idade. E tem o meu caçula, com 17 anos de idade, o Iago Davi. Então, você tem três títulos. E o quarto título... É a esposa. Tá lá, é, ainda uma esposa cabofrense. E o quarto título está pendurado na parede do seu gabinete. Porque você quer maior confiança da população do que lhe dar a representatividade dela. Isso é ser cabofrense e muita coisa. Mais do que o título que você já ofertou a algumas pessoas, ali foi ofertado por mais de 1000 pessoas, aquele título. Tenho muito que agradecer esse voto de confiança. Estou fazendo o possível para poder, sim, fixar a eles o crédito. Por isso eu estou atuando, fui titularizado como fiscal dos bairros e onde estou atuando. E observo, estou na base do governo, mas eu puxo a orelha a hora que for. Porque se errar, não tem essa comigo que tem padrinho, não. Porque eu estou aqui para poder representar a cidade de Cabo Frio. Blau, Blau, bem, o pessoal já te conheceu um pouco de casa, um pouco como você pensa, um pouco como você é, a sua história. Mas agora eles vão te conhecer mais profundamente, que a gente vai entrar num bloco de cartão. Mas não sai daí não, que em 2 minutinhos eu estou de volta. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849. Sabemos que escolher não é tarefa fácil e começa desde cedo. A importância de construir amizades, ter uma boa educação, obter valores e aprender mesmo brincando é o objetivo que temos com nossos alunos. Centro Educacional Aquarela, a escola que prepara seu filho para o futuro. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara,
Cabo Frio. Telefone 22 2644 0849. Cartão vermelho de volta. Blau, Blau, vou passar aqui para você e vou explicar para o pessoal que está em casa e para você também como funcionam os cartões. O cartão verde, Blau, quando você der um cartão verde, você está falando assim, ó, eu aprovo esse nome. Eu acho esse nome bom, acho esse nome legal, esse nome bacana, e você vai explicar o porquê que você acha tudo isso. Quem recebe um cartão verde fica muito feliz, mas você atestar a qualidade e assinar embaixo por alguém é sempre um risco muito grande. Então, é um cartão que gera responsabilidade, mas quem recebe se sente muito agraciado. Está aqui, passando aqui as suas mãos. O cartão amarelo, esse aqui, e o cartão amarelo vai para... Bem, o cartão amarelo é sinal de trânsito. Quando o sinal está amarelo, significa que você tem que ter atenção. Senão você vai bater o carro. Se você insistir, você vai atropelar alguém. No futebol é uma falta média. Hoje está te falando assim, ó, está errando, parceiro. Outra, tu vai para a rua. Toma cuidado, não faz de novo. O cartão amarelo é uma puxada de orelha. E o que dá nome ao programa, que o pessoal em casa adora, é o cartão vermelho, né? E o cartão vermelho vai para... Tá, que o Marcão tanto usou semana passada. Esse cartão vermelho. Bem, o cartão vermelho, ele é o seguinte. Errou, passou do ponto, tem que rever conceitos. E você vai apontar por que, que aquele nome, instituição, ou seja, por que está errando tanto. A única coisa que eu peço aqui, Blau Blau, é o seguinte... O cartão nunca é pessoal. Todo nome que tiver aqui ou é uma entidade, ou é uma instituição, ou é uma pessoa pública. Se fosse o Donald Trump, o cartão seria para o presidente dos Estados Unidos ou dono da maior rede hoteleira do mundo. Nunca para o ser humano Donald Trump, pai, avô, marido, filho, porque aqui ninguém está para julgar outro ser humano. Então, assim, o cartão é sempre público. Fechado, Bolão? Fechado. Então, vamos lá. Outra regra, importante regra. Nunca dizer o nome... do nome que você vai ler. Você vai ler o nome e vai dar um cartão para essa câmera aí, ó, que está na sua frente, que é a câmera de número 1. E aí eu chamo aqui, você não diz o nome, só apresenta o cartão para a câmera número 1. Combinado? Combinado. Então, vamos lá. Nome de número 1. Que cartão você dá sem dizer o nome? Cartão amarelo. Cartão amarelo. Chegando aqui na Jovem TV, o cartão amarelo vai para... o governo do Dr. Adriano. Por que, que o governo do Dr. Adriano leva cartão amarelo? Principalmente pelo crédito que ele deu para as pessoas que não acompanharam ele. É o número 1. Número 2. A parte técnica dele está toda perdida, que pelo qual está sendo desigual com o governo e a pessoa que ele é. E número 3. Ele tem que ser mais positivo e bater na mesa. Dizer quem manda sou eu. Não quem manda são as pessoas indicadas por eles. Porque assim ele vai perder os créditos, como está acontecendo com a cidade. Blau Blau, essa reclamação, essa coisa que você pontuou aqui, de que, olha, ele nomeou pessoas que não caminharam com ele. Ele se cercou de pessoas que não estavam com ele durante a campanha. Isso é uma coisa que o cartão vermelho ouve desde a posse do Dr. Adriano. Todo convidado que passa por aqui, que teve aproximação com ele, e até os que não tiveram, mas que reconhecem isso, né, esse abandono do próprio grupo, apontam isso. E é uma coisa estranha, nunca vista na política, não só de Cabo Frio, mas acho que de lugar nenhum. Que a tendência é que quando você entre na prefeitura, você use quadro técnico do seu grupo. E até já se viu em outras ocasiões, na falta do quadro técnico, você traz secretários realmente especializados, pessoas até de fora da cidade, mas você aproveita seu grupo no segundo escalão, no terceiro escalão, né, que são cargos que já dizem, são cargos de confiança, senão não existiriam, né, seriam todos efetivos ou todos contratos, por isso existem os comissionados. Não existe problema em ser comissionado e não existe legalidade em ser comissionado, pelo contrário, é uma coisa prevista em lei e ela existe exatamente pela confiança. Por que que o Adriano não confiou nas pessoas que fizeram a campanha, que ajudaram a se eleger? O que houve? Eu acredito que isso é uma incógnita. Conforme você falou em palavras anteriores, nunca foi visto isso na política. Nunca colocou em prática. Eu estudei um pouco de ciência política. Até hoje eu não consegui entender o motivo pelo qual houve o descaso com as pessoas que acreditaram nele. Hoje, ele não tem
Nem sequer os conselheiros dele, que eram mais próximos dele, se encontram hoje desamparados. Não existe explicação. A psicologia hoje deve estar totalmente desamparada com esse estudo. Porque eu não consigo entender. Abraçar quem não é amigo e abandonar aquele que é amigo. Eu não faria isso nunca e não faço. Eu tenho um grupo que me acompanha com fidelidade, pelo qual eu tenho que agradecer muito. Porque você não é você, você é um grupo. E quando você tem um grupo, você tem que ter o respeito. Porque se você não perder o respeito, você vai perder o crédito. O governo também passa por algumas dificuldades, né? Você vê, por exemplo, muito buraco, né? Lentidão para resolver alguns problemas. A saúde, eu acho que já até melhorou muito, né? A saúde chegou ao fundo do poço, agora tem a reforma da UPA. Eu acho que o doutor Carlos Zé está conseguindo tirar um leite de pedra ali. Mas, a grosso modo, é um governo que causou muita esperança, mas não decolou. Você acha que esse governo ainda consegue decolar nesses últimos 10 meses que faltam até a eleição? Sim, consegue. Consegue, sim. Se ele botar no propósito e querer realmente ser um pré-candidato a prefeito, ele consegue. Principalmente, o pilar número 1, colocando em dia o pagamento dos funcionários públicos. Porque se você não tiver esse pilar, você está totalmente desassistido. Pilar número 2, políticas públicas. O que a população precisa? A Consercaf está fazendo um excelente trabalho. Agora, outras secretarias, conforme eu já falei na tribuna, conforme vou falar aqui, está deixando a desejar. Se conseguir colocar essas políticas públicas, principalmente a parte de saneamento básico, esgoto e os reparos dos buracos e as crateras que são existentes no município, ele conseguirá sim. Fora isso, não tem outra solução, a não ser esperar alguma, alguma coisa acontecer, cair do céu. É, e na política as coisas não costumam cair do céu, né? É muito raro, mas vamos lá. Então, cartão amarelo para o governo do doutor Adriano, governo que você, em tese, é um vereador da base, né, Blolau? Apesar de ter um discurso bem independente, você é um vereador da base do Adriano, né? Correto. Estou vereador da base porque eu caminhei com ele. Eu sou um dos vereadores que, pelo qual eu abandonei todo o espaço anterior para poder acreditar nele. Porque eu pensava na mudança que pudesse realmente acontecer. Hoje, eu tenho um segmento que está passando pelas mesmas dificuldades anteriores. E eu não queria isso para esse segmento. Mas, infelizmente, eu fui excluído dessa parte que são os empreendedores individuais que tanto sofrem na sua regularização cadastral ao trabalho anual. É, e aqui vou aproveitar e mandar uns abraços aqui para o pessoal da internet, né, para o pessoal que está acompanhando pelas redes sociais. O eterno vereador, amigo Zé Ricardo, está aqui assistindo. Um abraço, Zé. Rafa Martins, aqui do Abacate Consciente, também aqui nos acompanhando. Ana Clara mandou um abraço aí, um abraço para ele. E o Júlio das Dunas falou, blá, blá, eu quero falar com você, blá, blá. Tá com saudade, mandou um abraço também. Aí, Ana Clara, o Júlio das Dunas, o abração, Rafa Martins, Júlio. Zé Ricardo, um abraço para vocês. Bem, nome de número 2, sem dizer o nome. Que cartão você dá para esse nome? Cartão amarelo. Chegando aqui na Jovem TV, o cartão amarelo vai para Marquinho Mendes, o ex-prefeito Marquinho Mendes. Por que cartão amarelo? Bom, Marquinho Mendes teve um governo muito bom, promissor, alavancou a nossa economia, mas deixou a desejar nos governos anteriores. Por quê? Hoje nós estamos aí em crise. Isso é uma obra do governo anterior. O nosso turismo não alavancou. A nossa economia ficou abaixo do normal, nem sequer se estabilizou. Então, esse é um dos motivos porque ele, pelo qual, não pensou no futuro, pensava só no royalty, pensava no dinheiro que vinha para a cidade, mas esquecia de investir para hoje nós termos empreendedor, para termos indústria, para termos comércio forte, para termos emprego para os nossos queridos munícipes, principalmente os nossos jovens. É, o Marquinho veio candidato à eleição contra o doutor Adriano, e você escolheu não apoiá-lo. Até parece que você foi convidado a ir nessa caminhada junto com ele. A princípio, seria o Aquiles candidato, depois o Marquinho insistiu, mesmo estando inelegível, a vir. E você escolheu ficar com o doutor Adriano. O que levou você a essa decisão naquele momento? Aquele momento, eu levei a decisão por causa do meu segmento. Era muito massacrado pelo governo Marquinho, que eram os empreendedores, através de uma pessoa que estava no seu comando na coordenadoria de posturas, que era arbitrário
e tinha totalmente como se fosse um comunista para lidar com as pessoas. E as pessoas que são trabalhadores, pelo qual não existe emprego na cidade, tem que ser tratado com respeito. Porque, na verdade, os cidadãos, os trabalhadores, são os patrões dos políticos. Não os políticos que são os patrões de ninguém. Então, nós temos que tratar os nossos patrões com carinho e dignidade. E do jeito que era tratado no governo de Marquinho, é inadmissível. E eu também não deixarei o governo do Dr. Adriano tratar essa população com descaso, desinteresse e, principalmente, desrespeitando. Era um coronel, não era? Da correto. Polícia. É, eu lembro. E assim, e ficou muito tempo, né? Ele só saiu realmente próximo à eleição porque o desgaste que ele gerava o governo era enorme, né? Afirmativo. É, verdade, lembro bem disso. Outra coisa, Blau, agora o ex-prefeito Marquinho Mendes passou por um episódio de delação premiada. Lelis Teixeira, né, presidente, ex-presidente da Federação de Transporte do Estado do Rio de Janeiro, fez uma delação premiada com uma listagem com vários nomes. Entre eles, dois nomes muito conhecidos da região dos lagos aqui, aqui de Cabo Frio, principalmente, que é o doutor Paulo César e o ex-prefeito Marquinho Mendes. O ex-deputado doutor Paulo César teria recebido R$90 mil de propina da Federação de Transporte para caixadores de campanha e o ex-prefeito Marquinho Mendes, R$150 mil. Em entrevista ao blog Cartão Vermelho, né, em resposta à matéria, o ex-prefeito nos disse que nunca viu o senhor Lelis Teixeira na vida, não sabe como ele é, se passar na rua não o reconhece, e que era impossível ele ter recebido qualquer valor, primeiro porque não é uma prática dele, segundo, porque ele não conhece a pessoa. Já o doutor Paulo César não nos retornou, né? E acredito que tenha lido a matéria, foi uma matéria que teve um alcance de mais de 30 mil leitores, então, provavelmente, o doutor Paulo César deve ter lido a matéria, também não nos retornou depois disso. O que, que o Blau Blau acha disso aí, desse fato do ex-prefeito estar numa delação premiada? Isso parece estar sendo prática. As pessoas que tentam burlar a lei. Se realmente ele aconteceu isso e provou que não aconteceu, parabéns. Agora, se ele, o delator, conseguir confirmar que aconteceu, que seja julgado, que seja, sim, a tramitação normal em julgamento para que possa, sim, obrigar a se responsabilizar pelos fatos. Certo. É, um abraço aí para Carlinha, Carla Simone Leal, um abraço, nossa telespectadora de sempre, minha querida amiga, um beijão para você. Aí, você sabe, Blá, vou te contar uma coisa. Você sabe que eu sou casado com Carol Alves, né? Não sei se você lembra da Carol, a gente já se encontrou umas duas vezes no shopping. Sim, lembro. Você sabe quem Carol votou para vereador? Não sei. Votou em Silvio Blau Blau. Parabéns, muito obrigado, Carol. Tenho que te agradecer muito esse voto de confiança. Espero estar a contento desse teu crédito. E se eu não estiver, me puxa a orelha pelas redes sociais, para que eu possa melhor e assim poder satisfazer esse seu voto de confiança. E ela votou em você e você não pediu voto para ela. Ela votou em você porque você, nessa sua caminhada de sempre estar ajudando pessoas e tal pelo decorrer da vida, você fez isso a vida inteira. Obrigado. Ela reconhecia algumas atitudes suas e quando você veio candidato, que ela soube que você era candidato, ela foi lá e votou. Você nunca pediu voto para ela, mas ela votou em você. Só tenho que te agradecer. Muito obrigado. Obrigado. Bem, vamos lá, né? Cometi uma inconfidência. Voto secreto, mas eu contei o voto da Carol. Carol votou Blau Blau. Nome de número 3. Esse é um nome que eu sei que você conhece bem. Cartão Verde. Cartão Verde. Chegando aqui na Jovem TV, o Cartão Verde vai para... Tenho certeza que está nos acompanhando, que sempre assiste. O ex-prefeito Alair Correia. Por que, que o ex-prefeito Alair Correia recebe Cartão Verde, Blau Blau? Pelas benfeitorias que ele fez pela cidade. Infelizmente, o último governo dele teve... totalmente despreparado, relacionado a proventos, não teve capital para dar uma boa gestão. Mas nós temos que olhar para o passado. Tudo que nós temos na cidade hoje, em benfeitoria de políticas públicas, foi efetuado junto à sua gestão. E nós temos que tirar o chapéu para quem realmente fez. Nós não podemos pagar pelo erro que aconteceu. É o mal do brasileiro. Fez o certo, fez o certo, fez o certo, fez o certo. O dia que faz errado... é péssimo, é horroroso. Ninguém olha para o passado. Ninguém olha para o que ele fez. Então, meu cartão para você. Parabéns, seu Alair Correia. Muito obrigado por você ter deixado o seu legado na cidade em benfeitorias. Hoje nós temos várias benfeitorias efetuadas pelo seu governo.
os outros governos, não chegou nem perto do seu. Infelizmente, o último governo, a culpa, houve culpa sua, mas administrativa, mas também ninguém consegue governar sem dinheiro. É, o Alaí tem um legado nessa cidade, né, Blau? E é uma pessoa que valoriza o seu grupo, né? Valoriza as pessoas que caminham com ele. É, o Alaí é uma pessoa realmente muito diferenciada nesse sentido, né? Ele é muito fiel a quem é fiel a ele. Isso aí é uma característica. Isso aí eu provo. Muito obrigado por ter feito parte do seu grupo, por você ter valorizado o meu trabalho, por eu ter caminhado com você e você ter acreditado. E aonde realmente eu caminhei, não me acreditaram. Mas eu vou provar que eu sou do povo e o povo me quer de novo. Tá aí. Um abraço ao amigo Alaí Corrêa, cartão verde para Alaí Corrêa. Nome de número 4, rapaz. Blau Blau conhece bem esse nome, hein? Vamos ver o que vai rolar aqui. Nome de número 4? Cartão vermelho. Meu Deus! Eita! Chegando aqui na Jovem TV, o cartão vermelho vai para... A postura, Blau Blau. Por que a postura hoje ganha cartão vermelho? Acabei de falar num bloco anterior relacionado ao governo de Marquinho. A postura hoje é tudo que é certo no município. E hoje ela trata com uma categoria que não tem benefício nenhum. É tudo para cima da hora, são excluídos, são totalmente considerados uma escória comercial, que hoje não é mais. Hoje é empreendedor individual, hoje faz parte do governo. Cada um, como empreendedor individual, paga os seus impostos normal, como se fosse uma empresa. E não é dessa forma. Nós estamos passando aí agora de novo. Um recadastramento que está deixando todo mundo louco. Na hora deles ganharem dinheiro, estão se preocupando com documentação. É simples. Bota a tenda da postura na praia e cadastra todo mundo lá, quem está trabalhando. Bota uma marca d'água, bota um selo e depois, relacionado ao pagamento dos seus proventos, relaciona para depois de janeiro. Aí sim você vai estar dando dignidade. Você vai mostrar que o governo se preocupa com o eleitor, que pelo qual foi uma grande fatia para este governo. É, votou muito também por sua causa, né? Que você deu a palavra lá entre esse pessoal da praia para caminhar com o Adriano e eles acreditaram, né? Imagina o quanto você foi cobrado após a eleição do Adriano. Estou sendo cobrado e humilhado. É mesmo, Blau? Com certeza. Blau, Blau, e assim, mas não tem uma luz do fim do túnel para essas pessoas? E parece também teve um vereador que teve uma listagem vazada, né? Uma coisa meio estranha, de que gente muito ligada a ele conseguiu favorecimento. Você acompanhou isso, Blau? Acompanhei. E aí, é verdade, não é verdade? Como é que está isso? Pelo que eu estou sabendo, existe sim algumas pessoas que acompanham o vereador. Mas isso são fatos políticos capitaneados pelo atual governo, pelo atual secretário do governo, que autorizou. Se ele autorizou, quem sou eu para poder contestar? Entendi. Está autorizado, então está autorizado, né? É. Mas os critérios são estranhos. São. Tá certo. Bem, você vê uma luz no fim do túnel para a postura? Por enquanto ainda não. Tem esse nobre técnico, já acabei de falar, técnico, que está à frente da pasta da postura como secretário. O senhor coordenador não conheço, mas o secretário tem uma boa intenção, porque, na final, ele é empresário e quer o melhor para Cabo Frio. Ele está fazendo um bom trabalho de gestão, porém, ele não aceita conselhos. Ele está estudando da sua forma. Eu tentei mostrar para ele o que é conselho. Eu tentei dar para ele o direcionamento, porque eu conheço o lado social. Quem conhece o lado social é quem convive, quem está na praia, quem está caminhando, quem está escutando. E esse povo é um povo mais tranquilo de trabalhar, porque ele não te pede cesta básica, não pede remédio, não pede dinheiro para nada, só querem o direito de trabalhar, porque o trabalho é uma das maiores dignidades do ser humano. Tá certo. Bem, vamos lá. Nome de número 5, Blau Blau também conhece bem esse nome. Cartão você dá para o nome de número 5, Blau Blau? Esse aí é duas vezes cartão vermelho. Duas vezes cartão vermelho? Gente, olha que ele é da base. Chegando aqui, o cartão vermelho duplo vai para... Rapaz, a Secretaria de Obras. Dois logo, Blau Blau. Né? Quem acompanha as tribunas, com mais de 30 mil pessoas, é uma secretaria hoje que eu considero incompetente. Está atrapalhando o governo Adriano. Lá não existe técnico nem político.
Porque nós temos a situação aí, ó. Quem é gestor, começou uma gestão, ele já tem que saber o programa plurianual, o que, que vai precisar do programa para saber o que, é que a cidade precisa. Aí você já dá logo finalização, licitações e contratos. Para ver se tem dinheiro para poder dar compatibilidade aos serviços públicos. Olha a nossa cidade toda esburacada. Ontem eu tive o desprazer, se eu tivesse prazer eu falava, com um coordenador de manutenção da saúde, porque eu visitei os postos, é falta de porta, falta de vaso, falta de fechadura, mofo nas paredes, falta de piso. Eu falei, rapaz, cadê o processo de manutenção que nós conseguimos? Botamos alavancando pelas licitações e contratos? Ó, blá, blá. Vi um funcionário aqui da obras que falou que tem que passar pela obra, pelo impacto, botou embaixo do braço e levou, e está lá engavetado. Na última sessão eu falei sobre isso, estou falando aqui ao vivo. Doutor Adriano, o governo de hoje, se não olhar pela Secretaria de Obras atento, ele vai se machucar. E tivemos um fato hoje, um fato real, que, pelo qual eu vou contar aqui. Um líder comunitário... Isso é verdade, isso aconteceu foi mesmo. Foi na Secretaria de Obras solicitar os reparos da sua comunidade e pelo qual saiu de lá a pontapé. Saiu de lá espancado da Secretaria de Obras e pelo qual ficou, mais uma vez, de respeito ao cidadão. O cidadão é o patrão, não é o empregado. Toma as devidas providências o governo atual. Mas olha só, Blau, dizem que isso parou na delegacia. Isso está hoje, sexta-feira, 13, né, vindo para cá. O grande buchicho no meio político é isso, né? Que uma pessoa, cargo importante lá dentro da Secretaria de Obras, desceu-lhe a porrada, desculpa, não tenho outra expressão, nesse líder comunitário, até de uma comunidade importante, né? E bateu muito, né? Parece que deu um tapa, sim, na cara e tudo. E terminou na delegacia. Terminou mesmo na delegacia, Bruno? Afirmativo. Terminou na delegacia, pelo qual surgiu um boletim de ocorrência para, sim, ser tomadas as devidas providências. E você aí de casa está sabendo em primeira mão desse bafafá aí no cartão vermelho, porque eu acho que ainda não... Eu não postei no cartão vermelho e acho que nenhum site ainda cobriu isso. Então, assim, rapaz, que momento. Agora, uma coisa que me acho engraçado, Bruno, você é um vereador da base. E não é de hoje que a Secretaria de Obras é apontada, eu acho que por todos os munícipes e por todos os vereadores, inclusive base ou não, como um dos órgãos mais incompetentes do governo Adriano. Né? E o seu gestor pessoal lá, parece que é o seu Bulcão, que eu não o conheço pessoalmente, é uma pessoa de difícil trato, que você falou, não faz política e nem é técnico. Por que que mantém, apesar desse desgaste que vem se arrastando há um ano e meio, por que que não troca? Você sabe dizer? Não, desconheço, não sei informar essa sua pergunta, que pelo qual eu, até hoje, eu não vi ele participar do grupo na época de campanha como técnico. Se é técnico, não mostrou nada para a cidade. Bom, vou mandar mais alguns abraços aqui. Eliezer de Alair, Nilza Mota, irmã do Átila, da Geladeira Solidária, né, Átila Mota. Ela até faz umas perguntas aqui, assim, meio que te alfinetando. Por que, pode, que você não vai no falar. Posto de saúde? Por que, que você não faz, sim, vídeo? Por que você não denuncia? Mas o Nilza, é o que ele mais faz. Né? Você entra na página dele, é o que ele mais faz. Ele acabou de fazer aqui, né? Fala que foi no posto de saúde, que não tinha porta, que não tinha isso, que não tinha aquilo. Ele faz, sim, Nilza. Ele até, por sinal, é apresentado em suas redes como fiscal dos bairros, né? Ou seja, ele está sempre lá fazendo vídeo, descendo o cacete tudo que está errado. Um abraço para um amigo... José Facuri, né? Nosso mestre Facuri. E Eliezer de Alair. E para Dário Monteiro, né? Que está hoje lá no esporte. Um abraço, Dário. Um excelente. Dário é um cara fora da curva. Nome de número 6. Esse moço aqui. Você conhece ele? Conheço. Que cartão você dá para ele? Cartão verde. Chegando aqui na Jovem TV, o cartão verde vai para... Vanderlei Bento. Por que você dá cartão verde para o Vanderlei Bento? É um rapaz que vem atuando junto ao trabalho social, é um bom colega. Eu possuo a idade de ser pai dele, mas ele tem uma experiência muito forte politicamente. Foi onde abriu meus caminhos, informando onde que eu deveria fazer, como eu deveria fazer. Quero agradecer a este rapaz notável que está hoje se despedindo da política, mas tem um compromisso com a cidade, onde ele tem um atendimento à sua população e tem um legado de mais de 20 anos de política pela sua família. Quero parabenizar a este rapaz, que continue assim, sendo humilde e dando atenção àqueles que mais precisam.
Tá aí, cartão verde para o vereador Vanderlei Bento. É, você tem, então, um bom trâmite, boa amizade com a família Bento, Wanderson, Silas, Ilana? Tenho, sim. Tenho não tem aquela amizade calorosa, mas nós temos uma amizade próxima, com respeito, que pelo qual eu tenho um grande orgulho de ser colega e amigo da família Bento e capitaneado pelo seu jovem amigo, que é o Vanderlei Bento. Tá certo, um abraço aí ao vereador Vanderlei Bento. Cartão vermelho vai para um breve intervalo, 2 minutinhos, eu estou de volta com os nomes finais que fecham aqui o bloco de cartão. Não sai daí não, que nós estamos voltando. Sabemos que escolher não é tarefa fácil e começa desde cedo. A importância de construir amizades, ter uma boa educação, obter valores e aprender mesmo brincando é o objetivo que temos com nossos alunos. Centro Educacional Aquarela, a escola que prepara seu filho para o futuro. Físio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849. Cartão vermelho de volta com o amigo vereador Silvio Blau Blau. Bem, não vou perder tempo não, vou para o nome de número 7. Não sei se você conhece, né? Bem, ele te representa, mas não sei se você o conhece. Conheço. Conhece? Conheço. Que cartão você dá para o nome de número 7? Cartão amarelo. Chegando aqui na Jovem TV, o cartão amarelo vai para o deputado estadual, doutor Serginho. Por que cartão amarelo para o deputado estadual, doutor Serginho? É um homem novo, é um novo político, está apresentando os seus trabalhos. Atenção, e para quê? Para saber em quem vai confiar, para saber qual grupo que você vai representar. Então, eu estou chamando a sua atenção. Cuidado para não cometer os erros que o governo atual está cometendo. Então, olhe para frente e verifique quem realmente vai te representar. Estude, porque é um jovem inteligente, e tem estudo para isso. Quem está acompanhando o programa aqui é Chico Liberato, Chico Parafuso. Chico, Bom. Você tem que vir aqui dar cartão, cara. Você é um empresário, super empreendedor. Vou botar um anúncio também aqui no cartão vermelho. A gente não fica triste, não. A gente anuncia os seus parafusos também. Um empresário, cara, muito bem sucedido. Por sinal, eu moro próximo ao Chico Parafuso. Volta e meia, estou lá me socorrendo de alguma coisa. Um abraço, Chico. Conhece o Chico Liberato? Conhece o Chico Parafuso? Conheço. Quero deixar um abraço para você, Chico.
empresário, já tive oportunidade de servir na Caipifruta Blau Blau. É, ele é gente finíssimo. Bem, doutor Serginho está no meio de um furacão, de um maremoto, que ele não foi o causador. Normalmente quem está no meio de furacões não é culpado, né? O furacão que chega e passa por cima, que foi uma briga de cachorro gigante, né? O governador Wilson declarou guerra ao presidente Jair Bolsonaro e o pau cantou feio. E está cantando ainda. E o Serginho, eleito pelo partido e pelo grupo político, né, da família Bolsonaro, veio candidato, é muito amigo do senador Flávio Bolsonaro, ele tomou posição, ele tomou lado e ficou do lado do presidente. E o governador está uma caninana. Né? O governador está em cima dele. Já teve até matéria difamatória em cima, ele foi na delegacia contra o site UOL pela matéria difamatória que foi feita em cima dele. Está uma guerra danada. O que você acha desse posicionamento dele em ter escolhido, de repente, o que menos daria lucro? Né? Porque é normal você ficar onde o caixa está maior. E quem fica com o governador tem cargos no governo do estado, tem um potencial muito grande. E ele acabou preferindo ficar com a família Bolsonaro, mesmo eles no momento sem partido, sem nada. Ele abre mão de TV, de recurso, porque o fundo partidário do PSL é gigantesco, abandona o partido, literalmente, porque ele com certeza não conseguirá ser candidato pelo PSL, nem a deputado, nem a prefeito, nem a nada. Ele vai ter que ir para o Nova Aliança, que é o partido do presidente, que ainda está em formação. Como é que você vê ele no meio desse posicionamento dele, Blau? O que você achou? Quero parabenizá-lo. Porque ele foi fiel, que é a fidelidade, acreditou no grupo que, pelo qual o elegeu, e isso sim é mostrar caráter e gratidão. Tá certo aí, cartão amarelo para o doutor Serginho. Um abraço à doutora Valquíria aqui também, que nos acompanha sempre aqui no cartão vermelho. Bem, nome de número 8. Que cartão você dá para o nome de número 8? Cartão verde. Cartão verde? Chegando aqui na Jovem TV, o cartão verde vai para o presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Por que Jair Bolsonaro recebe cartão verde, Blau Blau? Pelo que ele está fazendo na mudança do país. A mudança do país, ele também está buscando justiça relacionada à Operação Lava Jato, tirando aquelas pessoas que realmente eram o câncer da política nacional. E também está alavancando a economia. Mas eu quero deixar também uma atenção. A economia que ele está alavancando é a economia superior. A gente não está precisando da economia superior, não. A gente quer a economia inferior. É aquele que compra a sua carne, aquele que compra o seu pão, compra o seu leite, usa combustível, que ainda não conseguiu alavancar. A economia superior é importante, mas a mais importante é a base, é o pilar principal, é a população maior, não os grandes empresários. Blá, blá, você foi num ponto indiscutível. Economicamente, o Brasil, em tese, vive um bom momento. Né? Estamos com o produto interno bruto alto, as bolsas estão bem, os donos das fazendas de gado estão sorrindo à toa, o pessoal, né, da carne está uma fortuna, o chinês está comendo os bois do Brasil tudo, pagando caro, né, encareceu a carne para o povo, mas assim, os produtores estão rindo à toa, os bancos estão lucrando, mas estão lucrando muito. E, assim, a gente não conseguiu ver essa renda ser distribuída. Não chegou na classe média, não chegou na classe baixa. A gente até vê um movimento do presidente no sentido de dar um 13º ao Bolsa Família. Ele cortou muitas Bolsas Famílias. Né? Ele diz que eram dados erroneamente, que as pessoas que recebiam não precisavam. Eu não sei se elas não precisavam. Acho temeroso você cortar renda, mas, assim... Mas, de qualquer forma, quem sobreviveu, quem não foi cortado, está recebendo 13º de Bolsa Família e é uma distribuição de renda, não deixa de ser. Agora, não chegou na classe média. Você acha que o governo vai conseguir acertar economicamente, não só para os milionários, para as grandes empresas, para bancário, mas você acha que isso vai conseguir chegar na classe média? Blá, blá? Se ele não chegar, é final de governo também, é final de carreira. Porque aquele que prejudica quem mais precisa, não chega a lugar nenhum. Porque quem alavanca a economia nacional é a maioria, não é a minoria, não. Então, ele é obrigado a chegar a esse ponto, na distribuição de renda atualizada para quem mais precisa. E a doutora Valquíria falou aqui, Silvio Blau Blau, vereador do povo, e aplaudiu você aqui. Muito obrigado, doutora Valquíria. Bem,
para fechar o nome. Aqui, o último nome da nossa listagem, um nome que você conhece bem. Que cartão você dá para o nome de número 9? Câmara. Eu não posso. Opa, não pode falar. Não, cartão verde. Cartão verde. Chegando aqui na Jovem TV, cartão verde vai para... Para a Câmara de Vereadores de Cabo Frio. Por que cartão verde para a Câmara? Bom, uma conversação anterior junto com você, meu nobre jornalista. A Câmara hoje tem efetuado bastante trabalho. Ah, mas não tem evolução. Mas a sua parte fez. A parte legislativa fez. Vários projetos, várias emendas, estudos das matérias. Temos pessoas dedicadas lá, trabalhando, se preocupando tanto com a natureza, tanto com a economia municipal, através de CPIs da saúde, CPI da Enel, CPI da Prolagos, buscando os vários requerimentos e respostas. Eu acredito, pelo pouco que eu acompanhei câmaras passadas, esta Câmara agora está bem formatada em a posição social, em atendimento à população e buscar. Ah, mas não tem resultados. Os resultados, a parte legislativa foi feita. Agora, a parte da execução é que não está sendo concluída. É verdade, Bolo, você atentou para um ponto. Comparado a mandatos anteriores, realmente teve bastante CPIs, né? O Hospital da Mulher, né? Teve CPI da Prolagos, teve CPI da Enel, muitas comissões instituídas. Realmente, nesse sentido, foi uma Câmara que trabalhou. Mas eu acho que, de certa forma, isso não chegou ao grande público e os resultados efetivos, ou seja, que aí depois dependem do Ministério Público, depois dependem da Justiça ou depende do Executivo, da continuidade, realmente eu acho que falhou aí, né? A engrenagem não rodou. Correto. E aí, como é que você lida com isso? Porque você vê nas redes sociais... Claro que tem muito oportunismo de candidato a vereador, com aquela historinha que tem da eleição, tem, não, reeleja vereador e tal. Que quem está de fora quer virar vereador e na próxima, se ele tiver entrado, ele não vai falar no reeleja. Mas se tem 17 vereadores e 400 candidatos a vereadores, né, você pode calcular que tem mais 380 dizendo, não, reeleja vereador. É um discurso oportunista, isso, antigo, acho até chato. Né, porque se a gente voltar para a eleição lá do ano 2000, já tinha o discurso, não, reeleja vereador, isso é uma idiotice, né? Ou seja, não, você não tem que fazer a campanha falando para não reeleger o cara, você tem que convencer a votar em você porque você é melhor que o cara, ou que tem melhores projetos, melhores propostas, mais preparo, não porque, não, reeleja vereador, isso aí não está dizendo nada com coisa nenhuma, mas é uma idiotice que vai persistindo. Mas, voltando a isso, como você lida com a crítica real? Aquele eleitor que fala assim, pô, cara, beleza, vocês fizeram a comissão, mas a comissão não deu em nada. Né? Ah, vocês fizeram um relatório sentando a pua aqui, que houve falha, faltou isso, faltou aquilo, mas ninguém foi condenado, ninguém foi preso. Ah, vocês fizeram uma comissão, a Prolagos é culpada mesmo de jogar esgoto a rodo na lagoa, mas ela continua jogando esgoto a rodo na lagoa. Nada mudou, a Prolagos continua achando que a laguna de Araruama é o vaso sanitário dela. Ela dá descarga e mete merda lá dentro a hora que ela tiver afim, como a Prolagos faz toda vez que chove. Toda vez que ela precisa, ela dá a descarga dela e ela entope a lagoa de merda e a lagoa está morrendo. Né? Desculpa o vocabulário, mas é a realidade. Como é que você lida com a crítica do seguinte? Pô, vocês fizeram, mas não deu resultado. Como é que você lida com isso? Conforme eu falei, nobre jornalista, a nossa parte nós fizemos. Foi encaminhada tudo para o Ministério Público, foi encaminhada para as comissões da esfera maior, que são o Estado, mas por quê? Essa jurisdição é estadual. A parte municipal a gente faz. Agora, a gente depende de outras esferas, que pelo qual nós já concluímos. Agora, vamos esperar o resultado. Tá certo. Bom, Blau, quero te agradecer imensamente por você ter vindo aqui. O cartão vermelho, tanto o programa de televisão quanto o blog, está à sua disposição. Cara, eu tenho muito carinho por você, por sua família, por sua esposa. Um abração para minha querida amiga. E quando você quiser, portas abertas e suas considerações finais, Blau. Quero agradecer muito a vocês aqui do programa, ao nobre nosso idealizador aqui do Cartão Vermelho, Alex Garcia, a sua produção, a você, Cabo Frio, muito obrigado. Estou vereador, estou também. O dia que eu estiver errado, pode puxar minha orelha, porque eu não estou aqui para ser melhor do que ninguém. Eu sou pior do que vocês, porque eu tenho que trabalhar muito mais para poder atender a toda a população cabofriense. O meu muito obrigado e uma boa tarde a todos. E desejo a vocês, de antemão, aproveitando essa audiência, um Feliz Natal e um próspero ano novo, sim, próspero.
para que dê muito orgulho de ser cabo-friense. Tá certo, Balu, obrigado pelo carinho, obrigado pela presença. Bem, o Cartão Vermelho vai ficando por aqui, mas continua ligado na Jovem TV, que é a melhor programação de Cabo Frio e feita exclusivamente para você.